Passo Unisanta, não saia daí! Páscoa no Colégio Santa Cecília. As professoras se apresentaram para as crianças. O objetivo era explicar o significado de uma data tão especial. Dores na coluna. Cerca de 80% da população brasileira sofre desse mal. Se você faz parte desse grupo, assista o quadro Mais Saúde de hoje e veja que bons hábitos podem ajudar a reverter esse problema. Alunos e professores do Colégio Santa Cecília comemoraram a Páscoa de uma maneira especial. Este ano, as professoras fizeram uma peça de teatro para as crianças entenderem a importância da data. Os alunos do mini maternal ao quinto ano do Colégio Santa Cecília puderam conhecer melhor o espírito da Páscoa, com a ajuda de uma peça teatral encenada pelas próprias professoras. O roteiro da história também foi escrito por elas. Eles só sabiam que ia ter o teatro, mas eles não sabiam quem eram os personagens e quem ia ser o quê. Então eles estavam bem ansiosos para saberem o que ia acontecer, como ia ser feito, quem ia ser o quê. Então foi bem interessante. Nós interagimos através das músicas com eles, né? A apresentação surpreendeu a turminha e o maior objetivo foi alcançado: levar a mensagem da Páscoa para os alunos. Coelhinho tem muito filhinhos. De todos os personagens, esse, de olhos vermelhos e pelo branquinho, fez a alegria da criançada. Todos os anos a Rebeca vem, né, perto da Páscoa, e o ano passado ela ia, os outros anos ela passava um dia na casa de cada criança. Esse ano a Rebeca demorou um pouco para chegar aqui no Santa. Então, como todas as crianças não iam conseguir levar, então nós resolvemos levar a Rebeca e cada dia ela passou dentro de uma sala de aula. Então, desde o mini maternal até os quintos anos, a Rebeca passou uma tarde com eles. Eles são de Santos, mas estão fazendo sucesso em todo o país. A banda Zimbra tem muito o que comemorar. Nós conversamos com o vocalista Rafael Costa. Acompanhe a segunda parte da entrevista. A Vivi é uma música que eu escrevi faz uns 3 anos já, uns 3 ou 4 anos. E era uma música que eu tinha guardada, eu achei que não fosse o momento de gravar ela ainda, que a gente não tivesse preparado para fazer ela do jeito que eu pensava que a gente podia fazer. Acho que a gente devia amadurecer um pouco mais, ouvir outras coisas e tal, porque era uma música diferente do que a gente fazia na época. Quando eu mostrei a música pro pessoal lá na sala, foi unânime, assim, tipo, nossa, cara, demais, vamos gravar esse daí que o pessoal vai gostar muito. Tipo, a gente viu que a energia bateu com todo mundo aceitou a música de verdade, assim, e a gente foi, gravou, lançou a música e foi tipo uma alavanca, assim, foi o carro-chefe do nosso trampo. O pessoal encarou como um hino, assim, um lema, tá ligado? E que era pra mim a mesma coisa. Era um hino, era um lema de vida, assim. Tipo, são 4 letras bem simples que significam muita coisa. E eu achei que marcava um momento legal da minha vida e resolvi tatuar, assim, tá ligado? Dando certo ou não, foi uma fase que foi muito especial e eu resolvi registrar na pele. Por mim tá tudo bem, não me desfiz de nada. O plano é fazer um trampo novo, com influências do momento, assim. A gente ouve coisas diferentes do que a gente tava ouvindo na época da gravação do CD. E, cara, e ver o que dá, assim. A gente tá pirando muito em outras coisas e a ideia é registrar isso como outra fase da banda. O CD é um registro do que a gente está gostando de fazer num determinado momento da nossa vida. Então, a gente está gravando um EP de 3 músicas, que vai ser tipo uma transição do trabalho do CD que já foi lançado para um trabalho que a gente quer mandar no final do ano, assim, mais ou menos, ou começo do ano que vem. Pra mim nunca foi fácil de ver. Eu nem vou falar em dinheiro, porque dinheiro é uma parada que é meio ilusória, assim. Mas ele ajuda bastante, porque a mídia hoje é muito complicada.
você, diferente de 30 anos atrás, 20 anos atrás, você só é exposto por uma grande mídia, ou se você se destaca muito, assim, absurdamente, ou se você paga, famoso jabazinho, né? E dali é um alavanque, o que você vai vender de show, a exposição que você vai ter no mercado é muito grande. Embora a gente sabe que a gente precisa aprender a jogar conforme é o jogo, tá ligado? A gente quer chegar lá com mérito, a gente quer ser convidado pra fazer as coisas e tipo, ser chamado porque as pessoas estão gostando do nosso trabalho pra fazer. Então isso é muito difícil, tipo, porque somos independentes, o dinheiro sai do nosso bolso, as correrias todas são por conta da gente. Então é uma mini estrutura de uma empresa que a gente tenta levantar devagarzinho, só que é o que a gente pretende fazer o resto da vida, então a gente não tá com muita pressa não. Saudade vem. São coisas que tomam 100% do meu tempo, tudo. Então eu tenho que tentar tirar um pouquinho de algum lugar e passar para outro lugar, porque senão eu não consigo segurar a onda. Eu estudo, eu tenho a banda, eu trabalho algumas vezes por semana, que é o que eu consigo fazer, e eu namoro. Então, tipo, são quatro coisas que eu gostaria de estar 100% em cada uma delas. Só que eu sei que não é possível, e não é porque eu não quero, é porque eu não posso. Meu dia tem 24 horas, eu preciso dormir no mínimo 5, 6, tá ligado? E o restante eu tenho que dividir entre essas quatro coisas. E eu acabo tendo que dar meus pulos, sei lá, eu acho que é uma resposta que eu nunca vou ter, só que eu consigo me virar um pouco. O apoio que a gente tem da família, dos amigos, das namoradas, enfim, é de total importância, porque eles são as primeiras pessoas que encaram como um trampo. E isso é o que mais importa pra gente, porque se eles encaram como um trabalho, eles sabem a seriedade que a gente leva nas coisas. Então eles não desacreditam por nenhum minuto que a gente esteja ali pra tirar uma onda, pra fazer uma brincadeira. Eles sabem que a gente quer isso pra nossa vida. Então quando precisa ceder de algum lado, quando precisa resolver alguma coisa, precisa de alguma ajuda, eles tratam de maneira séria, tá ligado? E isso é muito importante pra gente. Da música, não. Só que já passou pela cabeça de tentar fazer alguma outra coisa, assim. Só que, cara, não dá, tá ligado? É a única coisa que eu sei fazer, assim, e é o que eu mais gosto de fazer. Acho que eu não ia conseguir me ver fazendo outra coisa, tipo, levantando 6 horas da manhã pra colocar um terno, pegar o metrô, entrar no trabalho, olhar pra um monte de gente que eu nem tô afim de olhar. E sair de lá 6:30 da tarde pra fazer tudo no dia seguinte de novo, sei lá, eu me recuso a fazer isso. Boa sorte. Porque é difícil pra caramba, assim. Primeiro tira da cabeça essa ideia de que você quer ser músico pra ficar trilionário. E põe na sua cabeça que você quer ser músico pra viver daquilo que você gosta de fazer. Que, tipo, eu acho que as coisas já mudam muito a partir desse ponto. Meu nome é Vinícius e um livro que eu recomendo, que é muito bom mesmo, que eu gosto, é o livro do Nelson Motta. O nome do livro é Vale Tudo, é a história do Tim Maia. Não é a biografia oficial dele, mas ele fala muito da vida do Tim Maia e eu adoro esse livro. Acabei de ler e estou recomendando para vocês. Um abraço.
Responsável por sustentar os membros e manter nossa cabeça suspensa, a coluna é formada por vértebras ligadas por articulações e separadas por discos de cartilagem, que desempenham o papel de amortecedores quando andamos, corremos ou saltamos. Por causa da má postura e de alguns traumas, a coluna pode sofrer com diversos tipos de dores. Carga excessiva ou prolongada sobre a coluna cervical são causas da dor mecânica que normalmente ocorrem em ambientes de trabalho, nas profissões de escriturário, costureira, mecânico, eletricista, entre outras. Para que a rotina seja mais prazerosa, sem a típica dor nas costas no fim do dia, aqui vão algumas dicas. Não dormir de bruços, pois aumenta a curvatura lombar e força o pescoço. Ao levantar-se, o ideal é girar o corpo para o lado, colocar as pernas para fora da cama e sentar primeiro. Evitar carregar pesos acima de 10% do seu peso corporal durante as atividades diárias também é uma boa dica para evitar problemas. A outra orientação dos médicos é impedir que os membros superiores fiquem suspensos por um longo período e não ficar com a coluna cervical flexionada durante muito tempo. Um estilo de vida saudável com exercícios adequados pode auxiliar na prevenção do desconforto lombar. É sempre importante consultar um ortopedista ou um neurologista. Com esses cuidados, a rotina se torna mais prazerosa e a coluna agradece. Por hoje é só, espero que tenham gostado. Amanhã tem muito mais. Nosso encontro é sempre à 1 da tarde. Tchau!